Agora um flagra no viaduto do Alto Maron. O rapaz desce em alta velocidade com o velocípede. A gente protegeu o rosto do menino, mas foi Paulo Caedo mesmo. Um perigo enorme para ele e para os motoristas. Bem, mais para os motoristas, porque ele aparenta ser um bom piloto. E ele ainda mostra o dedos pros caras. Olha lá, de novo. Ele bate contra a mureta do viaduto só pra zoar, que bicho safado. Ele repete isso umas 10 vezes.